Magno Oliveira dos Santos, conhecido como Maguila, é motorista de ônibus escolar e é dele a responsabilidade de trazer todos os dias para Maceió estudantes de São Luís do Quitunde. Eu estou aqui, essa rotina aqui, estou com 4 anos rodando aqui, nunca aconteceu nada de acidente comigo não, nunca aconteceu. O dia a dia de Maguila é basicamente dentro do ônibus. Ele sai às 5h30 da manhã e às 7h30 já deixou todos os estudantes nos destinos. Na hora do descanso, ele faz como a maioria dos motoristas. Dorme assim mesmo, na mala do veículo. Dá pra esquecer direitinho, tá direitinho mesmo. Após a tragédia envolvendo 2 ônibus escolares, que resultou na morte de 6 pessoas, incluindo 2 motoristas, e deixou dezenas de feridos, as preocupações com as viagens de ida e vinda à capital aumentaram. Maguila, motorista de São Luís do Quitunde, não reclama sobre a carga de trabalho nem do pouco tempo para descanso. As maiores reclamações, inclusive dos estudantes, são com as más condições das estradas. Os jovens, estes sim, andam mais e mais preocupados. Minha mãe principalmente, minha mãe agora toda, tem que ligar para ela agora toda vez que chego e saio da escola, ficar avisando sempre, porque ela mesmo, ela se sentiu muito. Eu mesmo já falei para ela que não quero mais estudar na faculdade, quando for não quero mais à noite. Eu também sinto muito medo. E às vezes o ônibus vem com muita superlotação e a gente às vezes fica meio com medo, realmente. Porque a gente passa pela mesma situação deles, de vir de longe para Maceió todos os dias. E a gente fica preocupada, porque isso também pode acontecer conosco. Mas fica a pergunta no ar. Estariam os motoristas realmente sobrecarregados com essas viagens? Em entrevista para a TV Ponta Verde, a viúva de um dos motoristas envolvidos na tragédia relatou que o cansaço do marido era visível. Eu acredito que tenha sido sono. Ele estava cansado ultimamente? Cansado fisicamente. Para o procurador-chefe do trabalho em Alagoas, será necessário um inquérito para investigar as condições de trabalho dos 2 motoristas. Nós temos um ofício em Arapiraca, né, aberto em Arapiraca. E ocorreu a abertura de uma notícia de fato lá em Arapiraca. Quem vai investigar são os nossos colegas que laboram lá em Arapiraca. De modo que detalhes sobre o acidente em si eu não tenho, mesmo porque não sou eu, não é aqui em Maceió que vai ser investigado, vai ser lá em Arapiraca. Mas o que eu posso afirmar é que a carga horária do motorista de transporte escolar é aquela que é aplicada a todos os trabalhadores. E só para piorar a viagem dos jovens, hoje nossa redação recebeu estas imagens feitas por eles, no mesmo ônibus. A falta de manutenção e higiene fez com que muitas baratas aparecessem. Por enquanto, centenas de estudantes em todo o estado enfrentam o medo diariamente.